Esse é o tipo de ambiente, na verdade, de aplicativo feito em Unreal Engine que possibilita você não só personalizar o ambiente, mas principalmente sentir as questões de iluminação e incidência da luz em relação às mudanças que você faz das substâncias, como o piso. Exatamente, tá? Então não é só uma navegação atrativa e imersiva, mas é também você conseguir personalizar o ambiente a partir de diferentes tipos de substâncias que simulam aí piso, assoalho, carpete, entre outras coisas mais, bem como também, olha só, contrastar com a mobília, né? Isso é muito importante justamente para que seu cliente não só possa ter uma ideia e tangibilizar o real em relação ao virtual, para que ambos possam estar bem alinhados e encasados, tá bom? Esse é o tipo de projeto que estamos aqui pela Camaleão, bem como também para diferentes dispositivos, como mobile, realidade virtual, realidade aumentada e computadores. Aí faz toda a diferença, tá bom? Então fica à vontade para poder estar entrando em contato conosco. Inclusive, acesse aqui, põe à prova nossa metodologia, acesse os cursos gratuitos aqui de maquete eletrônica com Unreal Engine, aqui no link abaixo, tá bom? Muito obrigado pelo seu tempo. Te aguardo por aqui no canal da Camaleão Digital. Até mais!